Para você que está nos acompanhando aí pela rede social Facebook, muito boa tarde nesta quarta-feira, hoje 22 de março de 2017. A gente chega com mais uma edição do Xingu 230 ao vivo aqui pela rede social Facebook. Você que está aí navegando suave, obrigado pelo carinho da audiência. Já pode deixando seus comentários aí, compartilhando a nossa transmissão. Dessa forma, as outras pessoas que estão aí na sua linha do tempo, são seus amigos no Facebook, vão poder também ter acesso a esse canal de comunicação. Importante também que você copie o link e jogue nos seus grupos. Assim, as outras pessoas lá do seu grupo de notícias, da família, de amigos, terão também acesso às informações. Da nossa parte, o respeito às éticas jornalísticas, a apuração dos fatos, para que você receba aí nas suas mãos, né, a informação com responsabilidade e a nossa credibilidade que você já conhece, né? Nós estamos ao vivo, quero agradecer aqui as milhares de pessoas que já curtiram a nossa página. A gente já passou dos 8.600 curtidas, né? A gente já passou dos 9.000 e poucos seguidores. A gente agradece de coração o carinho de todos vocês, tá bom? Vou já atender os comentários. Você tem pergunta? Faça pra gente. Você tem sugestões? Faça pra gente. Tem elogios? Tem críticas? Fique à vontade. Na internet a gente está um pouco mais aí tranquilos, né, para receber e interagir imediatamente com você. E o que você tiver para passar em particular também pra gente, tem uma denúncia grave, etc., venha no nosso inbox ou então escreva para a gente no número que vai aparecer aí no seu vídeo, certo? Escreva aí para o nosso WhatsApp, também estamos atentos por lá, tá bom? Lembrando que as nossas matérias são postadas no YouTube. Se você tem algum amigo que não tem Facebook, mas gostaria de ficar por dentro da informação, assim que a gente termina a transmissão, nós upamos o vídeo para o YouTube. O nome do canal, fácil, Xingu 230. Acesse lá e fique com a gente, fique com a informação com credibilidade. Olha aí o Clodoaldo Souza, Felipe Adams, Breu Branco na escuta, valeu galera. Meu amigo Alan Pena lá de Senador José Porfírio, já tem informações da justiça que liberou a licença de operação, perdão, de instalação da Belossan, com uma ressalva, contanto que a empresa faça logo a mitigação dos impactos para as famílias que vão ser afetadas lá na Volta Grande do Xingu. Com a gente também a Rosiane Kawai, o Clodoaldo Souza já deixando o abraço, obrigado meu amigo Leandro Machado, a Cíntia Michele deixando o alô, a Kelly Silva dando boa tarde. A gente vai para a primeira notícia de hoje. Vamos às imagens do tempo? Olha só como está aí a cidade de Altamira nesta tarde de quarta-feira, 22 de março, né? Temperatura 28 graus, nesse exato momento 28 graus faz na cidade de Altamira. Você vai vendo imagens lá da Coronel José Porfírio na Praça da Independência, céu bastante nublado ainda na cidade de Altamira, previsão de chuva hoje é de 45% aqui na cidade de Altamira. A Lindalva Aranha está ligada lá no Surubim, a Thaís Abrenda também acompanhando e mandando abraço, Verônica Rodrigues ligada com a gente, imagens, portanto, aí da cidade de Altamira, Praça da Independência, manhã e tarde nublada aqui na cidade de Altamira. Meu amigo Luiz Filho chegando agora com a gente, direto lá da terra do Acari, querida Porto de Mós, que tem uma praça bonita ali em frente à igreja, né? Tem uma estátua bonita também ali de Bom Jesus dos Navegantes. Um abraço, Luiz Filho, a todos acompanhando aí no município de Porto de Mós, a região transamazônica com a gente. Vamos à notícia. Senador José Porfírio, Tribunal de Justiça do Estado do Pará decidiu ontem, através da desembargadora Célia Regina, que a suspensão da licença da mineradora Belossan deveria ser revogada. Dessa forma, a desembargadora autoriza que a empresa se instale.
se instale, perdão. Mas antes, ela precisa mitigar os impactos e retirar as famílias da área onde vai acontecer aí, né? Vai acontecer a instalação do empreendimento. Vamos entender tudo isso melhor nessa reportagem. A decisão é da desembargadora Célia Regina de Lima, que liberou a licença de instalação da Belosan, porém com algumas condições. Entre elas, a necessidade de uma regular retirada das famílias da área de incidência do projeto. Em seu despacho, a desembargadora anulou a decisão do juiz Álvaro José da Silva, da Vara Agrária de Altamira. Célia Regina também declarou que a empresa Belosan está apta a fazer a exploração de ouro na região do município de Senador José Porfírio, no sudoeste do Pará. A Belosan deve se instalar na Volta Grande do Xingu. A exploração de ouro está prevista para durar 12 anos. A empresa deve pagar mais de 60 milhões em royalties de mineração para o estado do Pará, quase 5 milhões por ano. O valor pago em impostos deve ser ainda maior, cerca de 130 milhões para o país, estado e município durante o período de instalação e depois 55 milhões de reais a cada ano. Nós tentamos contato com a mineradora Belosan, fizemos contato hoje pela manhã, mas até o momento nós não obtivemos resposta ou algum pronunciamento a respeito dessa liberação. A Prefeitura de Senador José Porfírio informou através de nota que está atenta a essas decisões judiciais e que agradece à Justiça pelo empenho em prol da população local da Volta Grande do Xingu. A Prefeitura também está à disposição para outros esclarecimentos. A nossa equipe de reportagem está acompanhando também essas decisões e ainda nesta edição nós vamos falar de uma audiência pública realizada aqui na cidade de Altamira para tratar sobre essa situação da Volta Grande do Xingu, numa área que já é impactada pela obra de Belo Monte e que agora há futuros impactos ambientais também em relação à mineradora Belosan. O Estado do Pará declarou através de nota que está atenta às decisões também da Justiça paraense e que acata as decisões e deixou claro também que os poderes executivos e judiciários são harmônicos. Agora, 12h36, você que está nos acompanhando, ó, compartilhe a nossa informação, assim outras pessoas também terão acesso a esse meio de comunicação. Leve aos seus amigos esse canal para que as pessoas acompanhem-nos. Olha aí, aqui na cidade de Altamira, um homem foi preso. Cadê a imagem dele? Já tem aí, Tainá? Matéria? Olha só, o homem foi preso acusado de tráfico de drogas. A polícia encontrou o material em um ônibus e toda a droga ia ser distribuída aqui na cidade de Altamira. Midiane Chaves é quem conta pra gente. Eduardo de Souza Silveira, de 20 anos, foi preso na madrugada desta quarta-feira dentro de um ônibus na rodovia Transamazônica. Com ele, a polícia apreendeu 1,5 kg de droga, que aparenta ser crack, e uma pistola com 8 munições intactas. O superintendente da Polícia Civil da região Xingu, Vinícius Dias, explica como chegou até o acusado. A gente vem intensificando as investigações e o combate ao tráfico de drogas aqui em Altamira e na região. Ontem nós recebemos uma informação, uma denúncia de que um rapaz estaria vindo do Nordeste em um ônibus que estaria trazendo entorpecente e arma de fogo. Então, nós nos deslocamos para a rodovia Transamazônica, nos posicionamos e começamos a efetuar abordagens aos ônibus que estavam vindo. E um deles a gente localizou a pessoa que já havia sido dado o nome. E na bagagem dele a gente localizou 1,5 kg de droga e uma arma de fogo. E por isso a gente conduziu para a delegacia para providenciar a lavratura da prisão em flagrante. Tentamos falar com o Adriano, mas ele não quis dar declaração. Você estava apenas levando a droga para alguém? Não quer dar nenhuma declaração? Já para a polícia, ele falou que a droga seria distribuída aqui mesmo em Altamira. Ele disse que ia trazer para Altamira, né, que aqui ele ia fazer essa distribuição para venda aí de pequena boca de fumo. Eduardo, que já responde pelos crimes de furto e homicídio, foi autuado em flagrante por tráfico de drogas, porte e posse ilegal de arma de fogo. Ele está preso à disposição do Poder Judiciário. A Polícia Civil reforça que a denúncia da população é aliada no combate ao tráfico de drogas.
A ajuda da população é fundamental, porque o tráfico ele assola toda a sociedade e ele desencadeia uma série de outros crimes. Então, quando a população procura a polícia, confia no trabalho da polícia e passa uma informação sigilosa, pode colaborar numa prisão dessa, a gente fica muito satisfeito porque é um resultado que vai beneficiar todo mundo. Muito bem, tá aí as informações. Portanto, queria agradecer aí a Superintendência Regional do Xingu pela disponibilidade, a nossa equipe de reportagem, né? A droga apreendida aí, sem dúvida alguma, que é um ganho para a sociedade, que evita que isso chegue aos nossos jovens, que são facilmente aliciados por bandidos, traficantes, e que isso destrói as nossas crianças, causa um estrago incomensurável em seios familiares, destruição de lares e, principalmente, né, infelizmente, o fim de muitos desses jovens é no mundo do crime, do tráfico, das drogas, dos assaltos, e o final dessa história todos nós já conhecemos, não é nada legal, nada agradável. E fica aí, portanto, a Polícia Civil de Altamira com nossos aplausos, parabéns mesmo. É o trabalho deles? É sim, mas que bom que está sendo muito bem feito. Agora, essa droga aí, essa rota da droga aí, a polícia já estava nas investigações e deve chegar a outras pessoas que possivelmente tenham essa participação no crime, né? Nossa cidade de Altamira merece tempos melhores, tempos de paz, né? O Leandro Machado acabou de citar aqui a questão do ECA, né? O direito das crianças aí e dos adolescentes. Ele fez uns comentários aqui, eu ia ler, mas subiu aqui em cima e terminei não dando de ver mais, que para mim, olha, vai subindo aqui, depois não tem como voltar. Mas eu vou responder o seu comentário, Leandro. Ele fez um comentário interessante, inclusive, sobre a escola Arthur Pessoa. Disseram que estava legal, que estava arrumando, mas não está, está com problemas lá. E aí ele fez aqui os comentários, né? Tem muita gente escrevendo, a Morgana Miriam, boa tarde, Felipe, estou acompanhando você aqui de Macapá, mas sou de Altamira. A Josana Prado também está acompanhando aqui, muito obrigado, Josana. A Alexandre está pedindo um alô para a galera que está acompanhando a gente lá em Palmeira, na Paraíba. A Alexandre Seissa, obrigado, gente. João Luiz também. E um cara desses aí estava solto. Pois é, né? Você viu o histórico dele? Assalto, homicídio, e estava solto. Como é que pode, né? A justiça no Brasil parece que não é só cega, não. É surda e muda também, e para muitos casos. Não vou dizer todos e nem generalizar aqui. Mas eu vejo muitos juízes com as mãos atadas por conta, engessadas por conta do sistema judiciário que é antigo, né? Leis que precisam mudar. Ah, Felipe, mas por que o judiciário não faz nada? Porque o judiciário, ele é o executor. Quem legisla são os nossos deputados, senadores, vereadores, etc. É esse pessoal aí que tem que se mexer. Não se mexe, não sei por quê, né? Não sei por quê. Não, por que eles não endurecem as leis, né? Torna mais rígida para que a punição, pelo menos, assuste a bandidagem, né? Pelo menos. A gente continua agora 12:42, já a gente vai para o intervalo bem rapidinho, você não sai daí, é bem rapidinho mesmo. A gente já volta porque nós vamos trazer informações lá de novo repartimento. Sabe o que foi que aconteceu lá? Na segunda-feira teve um assalto a caixas eletrônicos. Quando foi ontem, a polícia, ó, pegou dois. E ele estava até com dinamite. Você acredita? Te conto já, sai daí não. Padaria, lanchonete, restaurante e conveniência. Aqui você encontra uma grande variedade em pães, bolos, doces e salgados, feitos pelos profissionais do sabor. De segunda a sábado você desfruta de um delicioso buffet, com café da manhã, almoço e café da tarde. Delícias e qualidade para seu dia a dia. É no Cardoso Espaço Grumet, sofisticação no centro de Altamira. Rua Coronel José Porfílio, número 2100. Aceitamos encomendas de salgados, bolos e doces. Uma grande rede que interliga inovação, variedade, tradição e confiança. Pontos que se conectam para oferecer dos mais simples ao mais arrojado produto. Eletricidade, iluminação, tecnologia, tudo isso em um só lugar. Tudo que a cidade e o campo precisam para funcionar, você encontra aqui na Circuito Materiais Elétricos. Um choque de economia.
estamos de volta agora na cidade de Altamira, 12:44. Mandar um abraço especial para a galera que ajuda aqui o nosso programa a existir, a andarmos, né, aqui com as próprias pernas. Meu amigo Jadson Rodrigues, lá da Mr. Toad, excelente serviço e autorizada, a única autorizada Apple na região transamazônica e Xingu, inclusive agora com o iPhone na cor vermelha numa campanha. É uma campanha internacional, né? Muito bonito. Entenda melhor essa campanha e o preço acessível lá. Inclusive, parte desse valor é doado, né, para instituições aí. Entenda melhor essa campanha e o novo iPhone. Conheça o novo iPhone, que é vermelho, né? Lá na Mr. Toad, na 7 de setembro, loja 3 ali do Altamira Shopping, né? Um abraço para a galera acompanhando a gente. Olha, meu amigo também, Jadson Rodrigues, é o da Mr. Toad. Tiago Cardoso, acompanhando a gente também lá no Cardoso Espaço Gourmet, na Coronel Zé Porfírio. Delícias daquela cozinha, viu? É magnífica. A comida parece que foi feita para deuses. E a gente come de gaiato, né? É gostoso demais, bom demais. Um abraço. Circuito Materiais Elétricos, um abraço para a galera acompanhando a gente lá na Circuito, na Comandante Castilho, pertinho da 7 de setembro. Minha amiga Claudiana, ó, beijo para ti, Claudiana, lá da Ideal Turismo, né? Sempre ligada com a gente. Ana Célio, meu amigo Edmilson, lá na Yamaha Conquista Motocentro, bem na 7 de setembro, né? Um abraço para essa turma, gente fina, gente boa, também firme, forte, rente no batente com a gente. E o meu amigo Lucivaldo, lá da TopNet, que é a detentora aqui do nosso sinal de internet. É por isso que chega aí com qualidade na sua residência, na sua casa ou no seu telefone. Altamira, Brasil Novo, Medicilândia, internet aqui na cidade ainda com cabos de fibra ótica, via rádio para Medicilândia e Brasil Novo. Excelente serviço para você, viu? Essa galera é nota 10, né? Um abraço para todos aí. Olha, a gente continua agora falando de uma audiência pública que foi realizada pelo Ministério Público Federal. Essa audiência pública aconteceu no Centro de Convenções de Altamira, no Auditório 1. Nossa equipe esteve lá, os detalhes de você vê agora. Aconteceu nesta terça-feira em Altamira uma audiência pública convocada pelo Ministério Público Federal no bairro Premem. Na ocasião, várias entidades governamentais, movimentos sociais, índios e lideranças regionais expuseram as necessidades da região, do respeito às famílias, a correta aplicação da lei em relação aos impactos ambientais já existentes de Belo Monte e os futuros impactos da mineradora Belossan em Senador José Porfírio. O evento ouviu comunidades ribeirinhas e colonos da região da Volta Grande do Xingu, além da população indígena. A gente pediu que essa reunião fosse só da Volta Grande, até porque os maiores impactos é lá que acontece, justamente com a questão de Belo Monte, né? Porque a gente é impactado diretamente e nós somos igual que nem todos. E a gente gostaria que fosse diferenciado, né, com a questão de Belo Monte, mas até isso, até agora não está sendo feito, né? E com a questão de Belo São, a gente tem medo, né, que venha acontecer a mesma coisa que aconteceu com Belo Monte. Mas nós queremos dizer para vocês que dentro disso nós estamos criando um protocolo de consulta, porque essa é a lei do indígena, essa é a lei que vai nos assegurar que nós estamos na fase de elaboração e que a Belo São e outros papéis de entendimento vai ter que nos respeitar. A audiência terminou por volta das 17 horas e contou com a presença da FUNAI, IBAMA, Prefeitura de Senador, representantes da Belossan, Comissão de Direitos Humanos, além do Ministério Público Federal. Proveitosa a reunião, os dados serão juntados em um relatório que deve nortear a justiça a respeito dos impactos ambientais e como os grandes projetos têm afetado o modo de vida da população da Volta Grande do Xingu. Para a Belossan, o empreendimento fará tudo dentro da lei. A Belossan é um empreendimento privado, é um empreendimento que depende de investidores. Como depende de investidores, a gente depende também de um apoio, de uma relação muito próxima, de diálogo, transparência com os públicos interessados, com os órgãos do governo, com os fornecedores locais, com a mão de obra local. Então a Belossan, ela entende isso, tem toda a humildade, sabedoria para poder desenvolver, construir esse relacionamento positivo com o território e desenvolver cada vez mais junto aqui, junto com Belossan, junto com Altamira, Senador José Porfírio e região. Aí, portanto, as informações. Esse relatório que a gente citou na reportagem será confeccionado pelo MPF. Na verdade, é um
acolhimento de tudo o que foi falado na audiência, de todas as reclamações apresentadas, as falas dos órgãos envolvidos e também da empresa, da prefeitura, do MPF. Tudo isso vai ser juntado e vai fazer parte aí das próximas ações, decisões ou acariações do Ministério Público Federal, estará disponível também a esses outros órgãos, inclusive ao município de Senador José Porfírio. 12:49 na cidade de Altamira. Esse é o Xingu 230, jornal exclusivamente online, transmitido aqui pela rede social Facebook, produzido aqui na cidade de Altamira, com a ajuda de correspondentes desde Itaituba até Repartimento e cidade de Tucuruí. Um abraço a toda a nossa equipe aí também acompanhando a gente, né, nos rincões aí dessa BR-230, 12:50. Agora a gente vai falar de uma audiência que também aconteceu aqui na cidade de Altamira, só que hoje pela manhã, lá na Câmara de Vereadores. A nossa repórter Midiane Chaves esteve acompanhando a audiência que tratou sobre a saúde. Essa audiência pública reuniu também as pessoas envolvidas no atendimento à saúde da região, que visa principalmente melhorar o atendimento nesses municípios para evitar aqui o gargalo que ficou em Altamira, com muitos municípios enviando pacientes para cá, não é verdade? E aí a nossa equipe esteve lá também. Midiane Chaves é quem traz as informações. Olá, Midiane! Olá, Felipe. Olá, internautas ligados aqui no Xingu 230. Então, Felipe, nesse exato momento está acontecendo aqui na Câmara Municipal uma sessão especial voltada aí para discutir os problemas da saúde pública aqui no município e também na região transamazônica. Além dos representantes dos secretários aqui do nosso município, tem representantes de Vitória do Xingu, Brasil Novo, Medicilândia, de toda a região Xingu, até porque a região Xingu, ela enfrenta os mesmos problemas de saúde. Eu vou conversar com o diretor do regional, ele que recebe aí os pacientes, né, diretor, de toda a região Xingu. Hoje o hospital regional, ele, quais são as dificuldades que vem enfrentando? Então, o hospital regional, ele não é diferente dos municípios. A nossa maior dificuldade hoje é a quantidade de leitos que nós temos para oferecer para a população. Nós fazemos procedimentos de alta complexidade, procedimentos que requerem um tempo de internação maior devido à sua complexidade. Então, o hospital, ele só tem 74 leitos abertos para receber a população de 500 mil habitantes. Nós só temos 9 leitos de UTI adulto também para a população, então essa é a nossa maior dificuldade. A gente conseguir fazer com que o hospital absorva todo mundo que precisa de procedimentos de alta complexidade. Mesmo com todos esses problemas da nossa região, eu vi você na sua fala ali, conversando, expondo para o público, que o hospital regional ainda hoje se sai como um dos melhores hospitais do Brasil, né? Então, nós temos um programa de qualidade muito efetivo, que é, nós somos acreditados com excelência. Isso foi matéria de uma reportagem nacional da revista Veja, que colocou os 10 melhores hospitais públicos do país. E nós, graças a Deus, estamos entre eles, 2 aqui no estado do Pará, que é aqui e Santarém. Então isso para a gente é motivo de muito orgulho, né? Mostra que é possível sim fazer saúde com qualidade, mesmo estando no interior do estado e numa região de difícil acesso. Muito obrigado, Edson, pela sua participação, a gente agradece. Agora, Felipe, uma das questões que eles colocaram aqui foi em relação ao Ministério Público, né, que ele foi chamado para participar e eles não compareceram. Eu vou conversar com o representante da Secretaria Municipal de Educação, de Saúde, ele que vem representando a secretária, que teve outro compromisso, não é isso? Hoje o município de Altamira, a gente acompanha a demanda, que aumentou bastante aqui no nosso município, e a saúde, infelizmente, foi uma das atingidas. Quais são os maiores problemas em Altamira em relação aos hospitais municipais? Bem, na verdade, a gente está iniciando um trabalho novo na Secretaria de Saúde, somos dentro dos 30 dias de trabalho e eu posso falar para você dos nossos avanços, né, na saúde, né, em nome da nossa secretária, que são muitos, né? Então a gente
realizou mudanças importantes, como a mudança do Hospital do Mutirão, que estava engatado há um bom tempo. Então, a gente realizou essa mudança levando nossos pacientes para um novo ambiente, né? Um ambiente mais adequado, né? Quartos confortáveis, leitos. Tá? Estamos fazendo uma reestruturação e estamos fazendo também um diagnóstico situacional da secretaria. Tá? Então, essas são as nossas prioridades no momento. Lembrando também que a atenção básica no momento vai estar sendo pautada como prioridade, né, nessa gestão, para a gente poder diminuir o fluxo intenso de pacientes, né? Então, esse fluxo de pacientes na UPA, ele é uma resposta da atenção básica, né? Uma atenção básica de qualidade, ela vai diminuir o fluxo, porque a gente vai estar agindo na prevenção. Aproveitando a oportunidade, eu quero avisar os usuários do Bolsa Família, né? Eu já tinha agendado para ir falar, mas vou aproveitar essa oportunidade para falar aos usuários do Bolsa Família que se dirijam, né, às unidades básicas, né, para fazer o peso da criança, para estar fazendo esse acompanhamento, né, que a gente está agora numa campanha para resgatar essas famílias do Bolsa Família, né, que elas vão à unidade para fazer esse peso, né, para poder tá dando seguimento no processo. Então, hoje é a nossa prioridade, esse é o peso das crianças do Bolsa Família. Então, informo as mães, né, que tem seu filho, que está dentro do programa do Bolsa Família, que se dirige à unidade do seu bairro, né, para poder realizar essa pesagem. Muito obrigado. Portanto, aí já serviu o recado que ele mandou. Mamães e papais levam as crianças para fazer esse peso, para continuar recebendo o benefício. Então, Felipe, a gente vai continuar aqui acompanhando essa audiência, que está discutindo aí os problemas e também estão buscando solução, quem sabe uma parceria com o governo do estado para poder resolver esses problemas que acaba refletindo aí na população altamirense de toda a região Xingu. Essas são as informações, eu volto com você. Tá aí, obrigado, Midiane Chaves, pelas informações. Quero agradecer também ao senhor Edson Primo, ali do Hospital Regional. Realmente é um dos melhores hospitais do estado do Pará e do Brasil. Excelentes serviços, né, prestados lá. Agradecer o Olailton também aí da Secretaria de Meio Ambiente, ele que está junto com a Cátia aí, né, Secretaria de Saúde, perdão, gente. Estão ajudando aí no reordenamento da secretaria também, porque mudou o hospital para o Mutirão, etc., uma série de mudanças, e aí a equipe, né, está remodelando muita coisa, inclusive. Meio-dia agora e 56 minutos, já encostando ali na 1 da tarde, eu quero agradecer o carinho da sua companhia e da sua audiência. Olha, em novo repartimento, dois foram presos, tem as imagens deles aí, tá? Dois foram presos. Com eles, a polícia encontrou arma, objetos roubados, vários relógios e até dinamite. Você acredita? Dinamite foi apreendida. Esse detalhe eu te conto já, depois do intervalo. Rapidinho, sai daí não. Se você precisa viajar e está preocupado, Ideal Turismo tem a solução. Os melhores pacotes de viagens para qualquer lugar do Brasil e do mundo. Passagens aéreas por milhas, passagens com preços compatíveis com a internet, além do melhor conforto e melhor atendimento da cidade. Já decidiu quando vai ser sua viagem? Ideal Turismo. A melhor viagem da sua vida tem que ser ideal. O ano mudou, mas a promoção continua na TopNet. Saia na frente com uma conexão de internet bem mais rápida e com qualidade para você navegar, assistir vídeos e fazer downloads. Com planos residenciais e empresariais. Ah, você não tem equipamento. Não se preocupe, que com parcelas de R$100 você adquire o equipamento mais a ativação. Quem já tem o equipamento, a ativação é grátis. E para você, cliente top, indicou, ganhou 50% de desconto em uma mensalidade. Quanto mais indicar, mais descontos para ganhar. Saia na frente, vem para TopNet, o seu provedor de internet. A Yamaha Conquista Moto Center tem uma super promoção para você. Adquira hoje ainda a sua Factor 150. Veículo moderno, econômico, injeção eletrônica, conforto e durabilidade. Preço promocional, confira. Entrada de R$895 e 42 vezes de R$364,07. Ou melhor, 48 vezes de R$332,17. Venha caminhando e saia pilotando.
Estamos de volta? De volta com Xingu 230, meio-dia e 59 minutos, antes de bater uma da tarde, olha só, em novo repartimento. Olha o que aconteceu. Não teve o assalto na segunda-feira? Pois é, a polícia foi atrás dos bandidos. São quatro. Dois já foram presos. Sabe quem são eles? Olha só, quem vai falar com a gente direto de repartimento é o nosso querido correspondente Hugo Tilman. Que situação é essa, hein, Hugo Tilman? Polícia Civil Militar aqui de novo repartimento, prenderam dois homens acusados de tentar assaltar a agência da Caixa Econômica Federal. O flagrante foi registrado nesta terça-feira. Aneilson Castro Miranda e Alessandro Matias Alves são responsáveis por tentar furtar equipamentos eletrônicos da Caixa Econômica Federal aqui no município e por furtar uma loja de variedades. Com eles foram apreendidos vários objetos da loja e uma pistola utilizada no furto. A prisão foi por volta das 20 horas. Segundo a PM, os acusados são da cidade de Itupiranga, no estado do Pará. Outros dois ainda estão foragidos. No celular de um dos suspeitos foram encontradas várias fotos dos explosivos, que possivelmente seria utilizado na tentativa de furto da agência. A tentativa de furto foi neste início de semana. Os acusados não conseguiram levar nada, mas causaram destruição em uma loja. Só depois de um trabalho conjunto das polícias civil e militar, foi possível chegar até os envolvidos, que agora vão responder por diversos crimes. Eles estão à disposição do judiciário. De novo repartimento, Hugo Tilman para o Xingu 230. Dois meninos novos, saudáveis, braços e pernas, né? Tudo bacaninha, ao invés de cuidar da vida, fazer coisa que preste, né? Aí se presta a isso aí, né? Se presta, infelizmente, a isso aí. Agora vai a polícia trocar tiro e que Deus o livre, um rapaz desse morre. Aí pronto, quem é o errado? A polícia. Hã? A polícia que é errada de estar defendendo o cidadão? Ah, a polícia matou, não era para matar. Ai, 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 ai. Uma hora e um minuto, a gente vai, mas volta logo mais à noite com mais informações aqui no Xingu 230 ou a qualquer momento em nossas postagens ou plantões. Fique ligado, fique com a gente, com a informação com credibilidade na palma da sua mão. Gostou? Compartilhe para que os seus amigos também tenham acesso a esse canal rápido, fácil e prático de ficar muito bem informado. Xingu 230, direto aqui do centro da cidade de Altamira, ao vivo, uma hora e dois minutos, aí encerrando a nossa transmissão com imagens lá da orla da cidade e agradecendo o carinho da sua companhia, o carinho da sua audiência. Uma ótima tarde a todos e logo mais à noite a gente volta. Até lá!